Olá! O programa Destaque está no ar e recebe essa semana o professor Cássius Regis Coelho. Ele é contador, membro do Laboratório da Tecnologia da Informação da Universidade de São Paulo, é diretor da MARP Auditores Associados e é presidente do Sindicato das Empresas de Serviços Contábeis e das Empresas de Assessoramento, Perícias, Informações e Pesquisas. Tudo bem, professor Cássius? É um prazer recebê-lo em nosso programa. Tudo bem, Fabiana? É um prazer estar aqui. Vamos discutir um pouco sobre alguns assuntos relacionados aí à área contábil. Bom, Cássio, a gente está no período de transição agora das notas. Algumas empresas, a partir do dia 1º de setembro, vão ser obrigadas a aderir às notas eletrônicas. E Isso. por que essa mudança e que benefícios esses empresários vão ter? Bom, Fabiana, a nota fiscal eletrônica, ela é uma mudança que veio para as empresas. De uma forma geral, principalmente aquelas contribuintes do ICMS e do IPI. E é um projeto que faz parte de um projeto maior, que é o projeto do SPED, que é o Sistema Público de Escrituração Digital. Esse Sistema Público de Escrituração Digital, ele é subdividido em subsistemas, né, que são o SPED contábil, o SPED fiscal, nota fiscal eletrônica e o conhecimento de transporte eletrônico. A nota fiscal eletrônica é um desses projetos. Na realidade, ela vem substituir, a metodologia de emissão de notas fiscais. Antigamente, as empresas faziam as suas emissões de notas fiscais em papel, tá? Então, ou um bloco de notas ou um formulário onde ela imprimia essa nota fiscal, em duas, três, quatro, cinco vias, dependendo da empresa, e essa nota ela circulava junto com a mercadoria, até o seu destino. Isso depois, no mês seguinte, as empresas informavam para a Secretaria da Fazenda, toda a movimentação através das declarações, que todo mês ela precisa enviar, o cálculo dos impostos, etc. Agora, mudou a metodologia, né? Então, a nota fiscal eletrônica é uma nota no meio virtual, o nome já diz eletrônica, então ela não existe no meio físico, a nota não existe mais no meio físico. E as empresas, com base nos seus sistemas de informática, ela vai emitir uma nota fiscal, pedindo antecipadamente a solicitação ou autorização da Cefaz. Então, a primeira mudança de paradigma é essa, antes, a nota era emitida sem qualquer tipo de interferência da Cefaz, e ela só tomava conhecimento, dessa nota depois, no mês seguinte, e agora não. Para emitir a nota, para que a mercadoria saia da prateleira da empresa e passe e circule, e a venda seja concretizada, ela precisa pedir autorização da Cefaz. Então, essa é uma primeira mudança muito importante, porque a partir daí a Cefaz passa a ter um controle, vamos dizer assim, bem mais Mas isso vai efetivo. acarretar alguma burocracia maior para o empresário ou não? Não, eu diria que ele precisa se preparar, precisa preparar o seu negócio. Há uma mudança no processo, da forma como ele comercializava seus produtos e mercadorias. Em termos de burocracia, eu diria que não. É preciso um processo de credenciamento. Então, as empresas que estão obrigadas, como você falou, a partir do dia 1º de setembro, aqui no Ceará, 3.500 empresas passarão Que a. tipo de empresa a princípio vai passar? Já existem. Essa obrigatoriedade ela não é agora. Ela já vem acontecendo desde o ano passado. Tá? Então, desde abril de 2008, uma série de empresas, dependendo da atividade dela, já passaram a ser obrigadas a emitir a nota fiscal eletrônica. Normalmente, as primeiras empresas que entraram foram as indústrias, os fabricantes de cigarro, de bebidas, indústrias de mercadorias ou de produtos de grande volume. Depois entraram empresas atacadistas de todos os segmentos. Aí a gente está falando, eu acho que mais de praticamente 100 segmentos econômicos ou mais, que aderiram, que vão aderir à nota fiscal eletrônica. Então, são empresas de todas as atividades, sem distinção, inclusive, de atividade. Tá? Então, essas empresas foram escalonadas de acordo com a determinada atividade, e aí entraram em abril, depois em setembro de 2008, depois em dezembro de 2008. Em abril de 2009 também entrou uma nova leva, e aí estão aumentando a quantidade de empresas que estão obrigadas. No site da Cefaz, da Cefaz do Ceará, tem uma relação das empresas obrigadas por data, por período. E agora o próximo período de inclusão é o 1º de setembro, onde tem lá 3.507 empresas, se não me engano,
obrigadas a emitir nota fiscal eletrônica. Então, o processo de emissão da nota fiscal eletrônica, o que é que o empresário precisa se preocupar? O que é que ele tem que ter em mente? Primeiro, ele precisa se credenciar, né? Ele tem que buscar a Cefaz. No site da Cefaz, né, tem uma área específica para a nota fiscal eletrônica. Então, o primeiro passo que o empresário precisa fazer é credenciar a empresa dele para a emissão da nota fiscal eletrônica. Tá? E para se fazer esse credenciamento, ele precisa ter um certificado digital, que é uma identificação para o meio virtual, para o meio digital, né? Que a Cefaz exige, na realidade, todo o projeto do SPED, ele está baseado nessa tecnologia da certificação digital. Então, feita a certificação digital da empresa, feito o credenciamento da empresa junto à Cefaz, ele vai passar por um período de testes, né? O que é chamado de período de homologação, né? Então, ele vai verificar se os sistemas dele estão adequados, que é uma outra preocupação que o empresário precisa ter, né? Os sistemas estão preparados? Eles já emitem a nota fiscal eletrônica dentro do layout, dentro do modelo exigido pela Cefaz? Porque não, a nota ela precisa ter um padrão, né, que todas as empresas precisam seguir. Então, essa verificação, né, de sistemas é importante ser feita também nesse momento. E a empresa, feita essa verificação, ela vai passar por um período de testes e, sendo os testes aprovados, né, tudo ok, ela passa a emitir, a gente chama em produção, as As notas notas fiscais já eletrônicas. eletrônicas. Mas o porquê dessa mudança? Para evitar completamente a questão da sonegação? A mudança ela traz benefícios para vários entes, né? Para o fisco, acho que é o principal benefício, o principal motivo foi aumentar o controle do fisco para com as empresas. Isso não resta dúvida de que o controle vai aumentar, né? Porque as informações vão estar muito mais rapidamente na mão do fisco, tá? É diminuição de burocracia, né? Nós no segmento contábil nós sofremos muito com a quantidade de obrigações acessórias que nós precisamos enviar para o fisco. Por quê? Porque o fisco no âmbito federal exige, por exemplo, uma declaração a declaração das receitas da empresa. No âmbito estadual, ela pede também a mesma informação. No âmbito municipal, da mesma forma. Então, nós acabamos fazendo um retrabalho muito grande, né, de informações, e isso tem um custo para as empresas, tem um custo, né, que a gente chama de custo Brasil, muito alto. Então, esse projeto ele tende a reduzir as obrigações, porque as informações vão estar todas centralizadas. Então, todos os entes, tanto nível federal, municipal ou estadual, vão acessar essa base, né, e aí verificar, fazer as suas análises das informações das empresas. Então, para o fisco, obviamente, é um projeto que vem fortemente ajudar no processo de monitoramento das empresas. Isso aí. Hoje existe uma promoção, uma ação de estímulo que é sua nota vale dinheiro. Nesse sentido, vai ter alguma ação para essa próxima, para essa nova, esse novo mecanismo? O projeto da sua nota Vale Dinheiro é um projeto que busca fomentar, né, incentivar os consumidores de uma forma geral a pedir a nota, que é uma cultura que nós, Que né, não que tem. no, acho que no Brasil inteiro nós não temos, né, a cultura de solicitar a nota fiscal. Né, a gente tem vergonha, inclusive, de pedir a nota. É Né, verdade. você vai fazer uma compra a pessoa é orientada, às vezes, para não para só dar nota se você pedir. Né, então essas promoções, né, que foi desenvolvida pela Cefaz, ela realmente incentiva a emissão da nota. Só que essa nota desse programa Sua Nota Vale Dinheiro é a nota principalmente de venda a consumidor final, que não é o foco desse projeto da nota fiscal eletrônica. Né? Esse projeto da nota fiscal eletrônica ela visa as transações principalmente entre empresas, né? Comercialização entre pessoas jurídicas.